Olá! Novidades para os motoristas. A multa para quem estacionar indevidamente em vagas reservadas a deficientes ou idosos vai ficar mais cara. A infração agora é considerada grave no Código de Trânsito Brasileiro. Sobre esse assunto, vamos conversar com Ailton Brasiliense, assessor do DENATRAN, Departamento Nacional de Trânsito. Olá, Ailton, seja bem-vindo. Obrigada pela sua presença e é um prazer recebê-lo no estúdio da NBR. Eu que agradeço. Muito obrigado, Lilian. Bom, primeiramente, vamos entender qual que é a importância de se ter um Código de Trânsito Brasileiro. Bem, o nosso código é muito antigo, né? Ele começou em 41 a nível federal, anteriormente ele trabalhava em termos municipais. Em 91 foi criado um grupo para fazer a revisão do código de 66. Esse grupo entregou a proposta um ano depois ao Ministério da Justiça. E em março de 93 nós tivemos então o início da tramitação dele no Congresso, começando pela Câmara Federal. Foi ao Senado, teve modificações, por conta disso voltou para a Câmara, foi sancionado em 23 de setembro de 97 e entrou em vigor no dia 20 de janeiro de 98. Então, o objetivo de tudo isso era termos um código que permitisse o melhor convívio entre pedestres e condutores, sejam eles quais forem, e veículos pequenos ou grandes, mas o fundamental que se pretendia era uma redução do número de acidentes, uma melhoria do sentimento da cidadania, para que efetivamente a gente tivesse um código que permitisse a redução dos acidentes, a redução da mortalidade, a redução da acidentalidade. É isso que se busca e vamos agora completar 18 anos nessa tentativa. E desde a implementação desse código, quais foram os avanços alcançados? Bem, esse código teve alguns princípios. O primeiro foi dividir as tarefas, as responsabilidades entre o governo da União, os governos estaduais e os governos municipais. Mas teve também outras intenções, como permitir a participação da sociedade civil na confecção, por exemplo, das resoluções do Conselho Nacional de Trânsito. Por isso mesmo, o Conselho Nacional de Trânsito tem algumas câmaras temáticas e essas câmaras temáticas são constituídas por pessoas que fazem parte dos órgãos públicos, município, estado e união, e da sociedade civil em igual número. Ou seja, hoje você tem 6 câmaras temáticas com 18 titulares, cada uma delas, se você fizer a conta, dá mais ou menos 100 pessoas. Se você somar suplentes e titulares, são 200 pessoas que estão tratando da questão do trânsito. Portanto, quer dizer, isso é uma resolução, não é uma coisa que aconteceu numa porta fechada, sem que ninguém soubesse. Houve uma ampla discussão sobre isso, participou a sociedade civil, participaram os órgãos públicos. E o que se tenta é buscar a perfeição, buscar uma resolução que permita você traduzir da melhor forma possível o sentimento do grupo que faz parte de governos e da sociedade civil para reduzirmos acidentes. O propósito maior de um código de trânsito é a redução de acidentes e a melhoria da tranquilidade, da segurança das pessoas poderem conviver, viver, se deslocarem sem ficar correndo riscos desnecessários e evitáveis. E segundo essa legislação de trânsito, quantas vagas devem ser destinadas para as pessoas com deficiência e aos idosos? Tem um percentual para cada estado de um jeito? Como que é? Eu estava falando do Código de Trânsito, agora você introduziu um outro assunto, que é uma lei, que foi sancionada em junho de 2015, portanto uma lei absolutamente recente, que procura destinar lugares específicos para pessoas com qualquer tipo de deficiência. Então não basta apenas dizer que tem, é preciso ter um número, e esse número é definido em função do espaço que você tem alocado nos diversos equipamentos que existem por aí. E esse estacionamento indevido no local destinado, né, para as pessoas com deficiência e aos idosos, houve um aumento dessas infrações? O pior é, houve o desrespeito, né, o que é muito ruim. Você imagina sempre que nós estamos trabalhando numa sociedade cada vez mais responsável, cada vez mais respeitosa. Mas, infelizmente, algumas pessoas, que são uma minoria, mas é uma minoria que, infelizmente, é ativa, que insistem em não respeitar, não só pela ação, mas com o exemplo que ela passa a dar, para que outros, eventualmente, possam tentar fazer a mesma coisa, um uso indevido, e sempre com aquela desculpa, que é só por alguns minutos ou coisa do tipo. Não existe essa possibilidade. Existe o respeito integral. Se a vaga é definida para alguém, somente aquelas pessoas que estão previstas em lei é que podem utilizar aquela vaga. Bom, agora temos mudanças no código, né? Novas regras. Quais são elas? Bom, acho que as principais são as que envolvem a questão do simulador e da identificação automática de veículos. O simulador é uma questão testada no mundo há décadas,
em várias áreas, não é só na área de trânsito de veículos, por exemplo, você faz com automóveis, você faz isso, você faz com veículos de água, navios, etc., você faz com aviões, onde o objetivo é você treinar, pelo menos dar uma visão mínima, para até que a pessoa possa incorporar determinados conhecimentos em situações que é impossível você testar numa realidade. Por exemplo, imagina você, como é que você testaria? Diria para alguém não exceder a velocidade com uma pista molhada, com má iluminação ou com freio deficiente. O ideal é que você produza isso numa simulação para que você tenha uma noção mínima do que significa desrespeitar, por exemplo, um limite de velocidade, né? Que seja a coisa mais elementar. Isso é feito no mundo todo e todos que fizeram tiveram redução do número de acidentes, ou seja, as pessoas fizeram um treinamento inicial, que é o que a gente faz, inclusive, em todas as profissões do mundo, seja engenheiro, médico, aquele acompanhamento que é feito enquanto o cidadão recebe plenamente o seu diploma, não deixa de ser uma espécie de uma simulação, um treinamento inicial, para tentar colocar a pessoa numa condição melhor. E eu vou dar um exemplo muito concreto, né? O Rio Grande do Sul começou o processo, quando foi dado a alternativa de poder ou não começar, e as pessoas que fizeram o simulador tiveram um número de aulas práticas menor. Porque muita coisa você aprende, você apreende, e é uma questão muito importante. O Brasil está começando um pouco tarde, mas eu acho que a gente vai conseguir resultados tão bons quanto aqueles que foram conseguidos no mundo todo. E a questão da identificação, né? A identificação automática de veículos é uma coisa também que é trabalhada há muitos anos. Ele foi até previsto na revisão do Código, quando passou pelo Senado, isso em 1995. Né? Ele caiu quando a proposta do Senado foi para a Câmara. Depois de um tempo, havia algumas questões tecnológicas serem resolvidas, mas é uma coisa importante para o condutor. O que é isso? É uma placa eletrônica no veículo, que vai no local, para que ele possa ser lido por uma antena. Se o cidadão tirar essa placa ou se ele remover o vidro, vai acusar que ele removeu, ou seja, ele está não em condições de poder circular. Isso significa que, ao longo de uma viagem, o sistema todo de controle saberá exatamente se aquele veículo está licenciado. Então, qualquer coisa que possa acontecer adicionalmente pode ser colocado nessa placa. Por exemplo, um veículo roubado. Então, isso é o que é feito para que as pessoas tenham o máximo de tranquilidade quando elas estão circulando e para que o poder público possa executar as suas tarefas, as suas funções com relação, por exemplo, ao controle de velocidade. As vans também tiveram uma alteraçãozinha, né, no modo, né, a questão das cadeirinhas. Mas aí já é outro assunto, né, a questão do transporte escolar. Não é bem assim. O que aconteceu foi o seguinte: quando o código foi colocado, inclusive as resoluções, se exigiu que a criança fosse transportada da forma mais segura. Então se exigiu um determinado tipo de comportamento, equipamento para você e eu, quando transportamos filhos, crianças, etc. Mas o transporte escolar ficou fora. Assim como ficou fora o táxi, ficou fora o ônibus, etc. E tal. O que se fez é o seguinte: se colocou nessa resolução a necessidade de que essas adaptações sejam feitas, tem um prazo extremamente razoável, tanto que só vai entrar em vigor a fiscalização em fevereiro de 2017. Então você tem aí de hoje, nos dias de hoje para frente, mais ou menos quase 14 meses para que seja feita essa adaptação. Com que objetivo? Para que, em havendo um acidente, a cadeirinha, todo o sistema que você tem de controle de segurança da criança, ele possa agir da melhor forma e, portanto, você reduzir a gravidade e eventual acidente. E no caso, né, do uso indevido das vagas preferenciais, né, quanto que vai pesar no bolso do motorista multado? Pois é uma questão sempre chata, você tem que agravar, né, uma penalidade pelo fato de estar havendo um desrespeito. Então, no meu lugar, deixa de ser leve, passa para ser grave. Isso tem duas implicações: em vez de 3 pontos, você passa a perder 5, e o valor que hoje é por volta de R$50, é um pouco acima de 120. A gente espera que não haja necessidade de você agravar na pontuação e no valor, mas sim que haja uma consciência das pessoas. Quando o poder público tem que fazer uma coisa dessa, é sempre ruim, ainda que necessário. O fundamental é que haja respeito. O respeito, né? E a conscientização, né? Isso. Se houvesse... Fundamental. E não é só para essa questão, né? Vale para todas, né? Porque você tem 200 milhões de habitantes que circulam pelas cidades.
você tem 60 milhões desses 200 milhões que são condutores de veículos. Se você não tiver um código de comportamento, que no fundo o código de trânsito é um código de comportamento, nada além disso, para que a gente possa conviver e para que não se tenha um número de acidentes tão alto como nós temos tido até hoje. E a partir de quando começa a vigorar? Pois é, ela começa a vigorar a partir de já. Houve a lei, no caso das pessoas com deficiência, ela foi sancionada em junho de 2015 e ela entra em vigor a partir de agora. E o que motivou essa mudança no código? Houve um aumento dos casos irregulares? Por isso que teve que fazer essa mudança? Motivou foi o abuso das pessoas em não respeitarem o direito de alguns. É uma minoria que precisa ser respeitada, independentemente do que se ache ou se tem algum tipo de opinião particular. Chegou um ponto que aquilo que já estava previsto foi insuficiente. O que a gente imagina que agora a gente atinja a punição de acordo com o tipo de infração cometida. Mas é uma pena que a gente tenha que ter chegado nesse ponto. Então, quais são os próximos passos? Bom, a partir de agora que haja uma fiscalização, porque é fundamental, sem fiscalização não tem lei, né? Mas antes mesmo dessa fiscalização, o que a gente espera é que haja um aumento da consciência das pessoas em respeitar o direito dessas outras. Bom, muito obrigada pelas explicações, Ailton, e até a próxima oportunidade. Eu que agradeço, muito obrigado. Outras informações no site do Departamento Nacional de Trânsito. E para rever essa entrevista, acesse o nosso canal no YouTube. Obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.